Temos então aqui o grande prazer e orgulho de vos apresentar a realização deste mural, o mural da Francofonia, que foi encomendado pelas 11 embaixadas e institutos culturais participantes na Festa da Francofonia 2021. Temos aqui então o artista a realizar este mural. Ele já iniciou o projeto na sexta-feira, na última sexta-feira, hoje é segunda. Ele já avançou muito e estamos muito, muito orgulhosos e contentes de ver que o mural está muito avançado, muito bonito. Eu acho que é importante salientar que é um projeto inédito na história da nossa Festa da Francofonia, e neste tempo de pandemia, neste tempo de crise, onde infelizmente não conseguimos realizar este ano um encontro juntos, fazer uma festa em grande, conseguimos, apesar disso, realizar esta obra, que é uma obra tangível, concreta, que vem a dar uma visibilidade concreta e muito lisboeta. E aliás, é um mural que está aqui a ser realizado junto de uma escola, e para nós é muito, muito importante este simbolismo de podermos também contar com o facto que os alunos vão poder também trabalhar à volta deste mural, à volta dos valores e da língua francesa. E eu gostava de salientar esta iniciativa, que foi também uma iniciativa conjunta. Não conseguimos fazer sem a ajuda, obviamente, também da Câmara Municipal de Lisboa, sem a Junta de Freguesia aqui da ajuda, e é uma maneira agora também de agradecer todos os serviços que nos ajudaram na realização desta obra. Então, bom dia, João Carvalheiro, artista plástico, conhecido como Styler. Poderia nos apresentar aqui em breves palavras o seu percurso, o seu trabalho, o seu universo artístico? Então, o meu universo artístico começou em 2004, cerca de 2004-2005. Comecei a pintar as primeiras paredes em locais abandonados e sítios ilegais, digamos assim, entre aspas. Mas pronto, depois fui desenvolvendo, fui procurando sítios mais pacatos para trabalhar e tentar enquadrar um bocadinho aquilo que eu tento fazer hoje em dia, que é o percurso mais artístico e mais trabalhado, não é? Muito bem. E no caso deste mural aqui, encomendado pelas embaixadas francófonas no âmbito da Festa da Francofonia 2021, poderia nos apresentar rapidamente o propósito, o objetivo e a escolha artística desta obra? Não sei, estou a ver que aqui há muitos símbolos escolhidos. Pode-nos explicar um bocadinho qual o seu objetivo? É assim, o meu objetivo neste momento, nesta precisa fase, seria representar a multiculturalidade. Portanto, as mãos, vê-se bastantes mãos estampadas pelo muro fora, que simbolizam a diversidade cultural. Temos também uma borboleta que representa a liberdade, a expressão, um pouco dessa vertente. Muita cor também, porque as cores é o que transmite a vida e a alegria e aquilo que as pessoas querem um bocado ver no seu dia-a-dia, não é? Para se sentirem felizes. Ou seja, são flores de vários países, é uma coisa conjunta, que acabam por fazer o seu forte em conjunto. Não há nenhuma palavra que eu encontre que as entrelace. Não, mas temos aqui o simbolismo, sim, da diversidade cultural, não é? Dos nossos países participantes neste mural. Este olhar é o olhar do meu filho. Portanto, fui eu que tirei a fotografia, não foi com esse intuito de fazer este mural, mas este olhar transmite-me paz e tranquilidade, porque é dentro de um parque. Ou seja, nós quando olhamos para dentro da íris deste olhar, nós vemos um parque, vemos, basta afastar-nos um bocadinho e conseguimos perceber que está aqui um parque refletido, e é um olhar jovem, é um olhar de uma pessoa jovem, e acho que isso faz todo o sentido, é a evolução do ser humano, e isso é muito importante. Sim, eu, o que eu vejo aqui é também, sim, o simbolismo da educação, não é? Educação também, do olhar, sim, para o mundo, a abertura ao mundo, para o universo. Exatamente, é um universo muito grande que nós temos que dar para aprender e receber e fazer o possível por eles, porque eles são o futuro. Muito boa tarde. Boa tarde. Então, enquanto morador aqui do bairro da Ajuda, eu gostava de saber o que é que acha desta obra a ser então realizada pelo o artista Styler. Olha, antes de mais, eu acho que é uma iniciativa que, do ponto de vista cultural, que é uma street art, isto é a street art,
é positivo, porque era uma parede que não tinha nada e aproveitar realmente esta tela a céu aberto de street art é fantástico, até quanto mais não seja pelas mensagens que aqui estão, creio eu, expressas neste artista, que é um artista que toda a gente conhece, quem está dentro do meio e mesmo que não esteja, creio que vai passar a conhecer, porque é na realidade uma obra que vai ficar aqui eternizada, e quem passar aqui, independentemente, até, e é engraçado porque é uma obra que vai ser vista por várias gerações. Temos aqui uma escola ao lado, não só as crianças, mas também as pessoas. É um bairro que tem pessoas mais velhas, mais antigas. Eu moro aqui há pouco tempo, não há 5, 6 anos, mas há quem viva aqui há dezenas de anos e vai olhar para isto e se calhar vai aqui reconhecer uma série de valores e sobretudo vai olhar para este aproveitamento de uma parede que estava perdida. E é também importante isto numa zona que está a ser revitalizada pela Junta de Freguesia da Ajuda. Muito bem, sim, então temos aqui uma obra não só muito bem integrada, não é, no urbanismo do bairro, como também uma obra que vai poder perdurar e ser intergeneracional, não é? Muito bem. Então, muito obrigada pela sua testemunha, nada. Muito interessante. E espero que aproveitem e pode então dizer aos seus vizinhos que para irem ver, aliás, vão poder passar todos os dias aqui frente a este mural. Obrigada. Obrigado, eu. Obrigado.